Porque já tá falando, tá falando já. Não, tá bem, tá na convencional. Tá convencional pra deixar. A gente tem que esperar o comando de começar. Isso aqui, ô, já. Tá tudo certo, pode ir. Pode ir tocando aí, tá tocando. Vamos ficar sem texto. Silêncio, então, aí, silêncio. Silêncio!